Bomba na NASCAR e bomba na Fórmula 1, vamos falar sobre isso agora. As melhores camisetas excepcionais da Fórmula 1 estão lá na Paddock BR, tem moletons, tem polos também. Entra pelo link na descrição, tem cupom RessacaF1 ou RessacaMotor para desconto e frete grátis. Não perca essa oportunidade, link aí embaixo. E tem jogos e gift cards na Instant Game, várias promoções excelentes rolando. Entra lá também para você não perder a oportunidade, o link está aí na descrição. Olá amigo do Ressaca Motor, seja bem-vindo a mais um vídeo, eu sou Matheus Pucci, vamos falar sobre bombas do dia. Eu sei que vocês estão ansiosos para falar de Bortoleto, já já vamos de Bortoleto, porque tem manipulação de resultado e uma bela de uma punição, ou quer dizer, talvez você não concorde, não acho que seja uma bela de uma punição, lá na NASCAR, isso mesmo que você ouviu. A NASCAR aplicou severas punições dentro do que eles consideram severo a 3 equipes e 9 pessoas após suspeitas de manipulação de corrida durante a prova em Martinsville. As equipes que estão aparecendo na sua tela foram multadas em $100 mil cada, além da perda de 50 pontos no campeonato e terem seus principais membros suspensos por uma corrida, chefe de equipe, spotter, então esses caras não estarão por uma corrida. O caso por si só é uma possível colaboração entre equipes para beneficiar determinados pilotos na fase final, ou seja, vou explicar aqui o que está acontecendo. Basicamente existe uma batalha, ou existia, né? Uma batalha entre o Christopher Bell e o William Byron para ver quem passava para as fases finais. Então era uma disputa direta entre esses dois pilotos. No final da prova, Austin Dillon e Ross Chastain bloquearam os outros competidores para que eles não passassem o Byron, enquanto o Bubba Wallace ajudou diretamente o Christopher Bell, reduzindo sua velocidade para ser ultrapassado pelo Christopher Bell, simulando um problema nos pneus. No final da corrida, o Christopher Bell conseguiu o pontinho que faltava para poder classificar para as fases finais, só que a ultrapassagem que ele fez foi aquela de bater no muro, aquela de videogame de bater no muro e ir arrastando pelo muro, e tá proibido desde 2022, quando teve esse movimento na NASCAR e que todo mundo ficou em polvorosa, né? Pô, foi legal pra caramba, deu certo. Só que como foi proibido, ele foi punido e aí perdeu esse ponto. Então a manipulação foi basicamente dois pilotos ajudando um e o outro piloto ajudando o outro cara da disputa. As equipes foram multadas e, como citei, receberam aí 50 pontos de penalização, os pilotos também acabam recebendo esses 50 pontos. E aí eu quero saber de você, você acha que para uma manipulação de resultado, essa penalização foi boa o suficiente, foi branda demais? O que você acha? Você acha que deveria banir os caras da categoria? A gente tem que lembrar que na Fórmula 1 o Briatore e outros envolvidos sofreram punições mais severas, só que futuramente voltaram à categoria, né? Acabaram voltando à categoria. Então eu quero saber o que você acha disso. Também tá tendo muito desse negócio de manipulação de resultado no futebol por causa das apostas, e aí uns são punidos, outros não. Enfim, muita coisa acontecendo nessa questão das manipulações. E eu quero saber de você o que você acha disso aí. Agora vamos falar da bomba da Fórmula 1. Pois é, nós acordamos com uma belíssima notícia que já tinha sido jogada no ar em Interlagos quando o Bortoleto estava participando daquela foto dos rookies, né? Dos jovens pilotos que farão uma temporada completa pela primeira vez na Fórmula 1 ano que vem. Bortoleto está então oficialmente anunciado pela Sauber, vai correr em 2025, é um contrato de múltiplos anos, como eu falo aqui para vocês com frequência, esse múltiplos anos tende a ser 3 anos, só que também há quem diga que são 4 anos, então só o Bortoleto ou a Sauber para poder confirmar a informação, mas nós sabemos que são pelo menos 2 anos, pelo menos tranquilamente 2 anos com a opção de mais um. Bortoleto foi campeão da Fórmula 3, já direto foi para a Fórmula 2 e está disputando o título, está aí com a mão na taça, então está tendo uma ascensão absurda, o brasileiro está vindo chutando a porta nas categorias de base. E um pouco antes do anúncio do Bortoleto, a Sauber anunciou que não estaria mais com Bottas e com Joe. O Bottas agora está buscando uma vaga de reserva na Mercedes, o que eu, Matheus, acho que é muita humilhação. Ele é um piloto já de 30 e poucos anos, deveria buscar outros ares, correr de rally, participar dos campeonatos dele de bicicleta que ele gosta e tal,
porque eu vejo como humilhação o cara ficar se humilhando por migalhas. Se fosse um jovem piloto, que nem o Mick Schumacher ali e tal, beleza, você entende. Mas ficar, sabe, se humilhando, ah, você reserva agora, quem sabe um dia apareça uma oportunidade, não vai aparecer, cara. Agora que os meninos, a juventude está chegando com tudo, não vai aparecer essa oportunidade. Mas enfim, voltando ao Bortoleto. É a primeira vez desde 2017 que nós teremos um brasileiro full-time, né, como piloto titular na Fórmula 1. O último foi Felipe Massa pela Williams. E é claro que o Bortoleto vai ter que chegar já contra um piloto experiente, que é o Hülkenberg, que é um piloto bem conceituado dentro da Fórmula 1, é um piloto bom. Eu sei que o pessoal pega no pé dele por causa dos pódios, mas é um bom piloto. Então o Bortoleto vai ter que mostrar serviço. O primeiro benchmark de todo piloto é o seu companheiro de equipe. E no caso da Sauber, que provavelmente terá um carro muito ruim ano que vem, e eu digo provavelmente porque vai que, né, eles mudam alguma coisa ali e o carro acaba andando bem, mas provavelmente vai ser o pior carro do grid, então o único benchmark que o Bortoleto vai ter é o Hülkenberg. Ele precisa andar pelo menos próximo do Hülkenberg, fazer mais ou menos como o Colapinto tem feito. Colapinto chegou andando próximo do Albon e aos poucos já foi andando melhor que o Albon em algumas situações. E tem botado pressão no Albon. Então o Albon, que é um bom piloto, não é esse gênio que as pessoas falavam que ele era, bom, meu Deus, que eu alerto isso pra vocês no canal há muito tempo. Colocou pressão no Albon e o Albon começou a sentir um pouco. Se o Bortoleto chegar botando essa pressão no Hülkenberg, vai ser excelente pro jovem piloto brasileiro. Tá chegando com muita pompa, dizem que os testes dele na McLaren foram excelentes, então a McLaren não queria dar muito tempo de contrato para Sauber, por isso que ele teve que se desvincular da McLaren, e agora tá na Audi, que vai ser um desafio, e alguns até mandaram mensagem falando que não quer que se repita que nem foi com Bruno Senna, com Lucas de Grassi. Eu entendo o medo, só que hoje a situação da categoria é diferente. A categoria tá muito mais tolerante com os jovens pilotos, e tem também o fato de que as equipes estão mais saudáveis. A distância da Sauber para as demais não é a da Marussia, a da Virgin na época, para as principais, né? A Espanha, que se eu não me engano era que o Bruno Senna estava. A distância era muito grande entre aquelas equipes e o restante do pelotão. Agora não, agora a distância é bem menor, você tem mais possibilidades de mostrar serviço e você consegue avaliar um piloto com os carros atuais, você consegue entender se ele tem potencial, não tem, se é bom, se é ruim. Então a situação para o Bortoleto é muito mais agradável, eu diria que é até mais agradável do que aquela vivida pelo Felipe Nasser, por exemplo, já que o Nasser entrou na Sauber numa época que ela estava numa crise financeira muito grande. Agora não, é uma Audi, ela não vai ter problemas com o dinheiro para mandar piloto embora, então nesse caso a situação do Bortoleto é muito mais tranquila. É claro que eu quero saber a sua opinião aí nos comentários. Não esqueça de se inscrever, ativar o sininho, seguir a gente no Insta, seguir o nosso canal de cortes. Tudo muito legal aqui pra vocês. Um grande abraço, valeu e falou!